azul ali. Dois derruba também. Opa! Essa daí vai ser bonita. Porque tentou mandar um bloco ali. Sim, mas esse daí vai sugar mesmo que tivesse quase metade, é muito, viu? E deu muito golpe. Tem que fazer o golpe kick. E o Hop Kick no monstro. Fala aí, pessoal, estamos aqui. Estamos aqui de volta, o Alex não está na câmera, não sei porquê. Porque eu ocupo ela inteira. Eu também. Tá no extremo do notebook. Vira um pouco o notebook. Aí, agora tá bonito. Agora sim. Então eu tô aqui. É. Que nem aquele do Mortal Kombat. Então vamos lá, hoje é FT5 do Alex e do Folone. Se tudo der certo, vamos começar a conseguir antes dele ter que ir embora. E é isso aí, começa o mais rápido possível aí, velho. Acho que eu tô de panda. Porra, não enrola, né, velho? Vamos ter uma Mirror Match aqui. Eu já tem muito casuí aqui no canal, velho. Se você puder ajudar, né? Foi mal, hein? Vou de Brian, né? Acho que eu tenho que perder. Sim. Agora já. Então vamos lá. Mirror de casuí. Quer uma dica, Alex? Posso dar uma dica pra ele? Quantas você quiser. Dá grab nele no começo do round. Faz ele trocar de lado. Entendi. O Kazuya já tá ficando monstrão do lado deles também. Esse Kazuya é balada. Esse é o player 1. É a roupa do Morfeu, mano. Eu assisti já, mas eu não prestei atenção na roupa do Morfeu. Então, estão lá jogando aí. Metade da vida já com fogão ali. É o sweep. Dá um fominho, dá um fominho. Dá um fominho, dá um fominho. Nossa, que coisa. Dá um fominho, dá um fominho. Deu a parede, dropa o combo. Tô vendo, tá? Dropei não, porque a parede. Você viu? Não tava na parede ainda. Parece essa cara legal. Raid ali. É o sweep! Nossa, é o sweep que matou, mano. Isso aqui é um filete. Cabideiro. É, cara. Então, é o sweep que tá alegre. Dá um fome 2. Essa aqui perdeu uma ponta, vai ser um low. É o sweep! Sidestep 3, dropa o combo. Dá um fome 2 ali. 2 erros, não fome 2, faz o mesmo tempo, dropa. A pressão que nossa, que punch de Chinese ali. Vai levar uma parede, levou. RD no centavo, 60% full damage. Levou. Dá um por 2 no Inep. É isso, mano. Na época 13. Ah, você errou. Bombinho, bombinho. Dá um B4. Não respeitou o frame. Fez o combinho. Combinho? Não, agora você tá de sacanagem. Você só pode estar de sacanagem com combinho. Sabe que você acertou o pé da aluguel? É, pô, combinho. Não, você tá de sacanagem. Ah, Kazuya cego. Tá de óculos escuros. Aí o outro. Defendeu o Hell Sweep. Quis dar style ali, pulou com o próprio Castle 1, 2, 3. Eu fui fazer WS 1, 2, só que eu vou trazer ele aí. Ainda se ferrou, perdeu o round por causa disso. Faz até com mais dois, vai até com 4, garantido. Vai até com 3, vai ganhar 3, calma no teste, que não é o sweep. Nossa, agora ele vai ser escolado ali, tem um low no crush. Low no crush, não, crush no low. Pegou um wave pra coisa que tinha que pegar na maconha, perdeu o combo. Punish! Isso é pune? Tá louco, eu não sabia. Agora eu tô ferrado. Tô menos 3 por causa do buff. Dá uma que dá uma, velho. Você que era menos 12 aí. Se transformou, era assim. Não, ainda. Você que era menos 12 ainda. Ah. Ih, pô, falando dela no primeiro round. Primeira luta, quase. Cai a mesma tela, me chama 12 mesmo. Tá vendo? Isso é um método ineficiente, pode cair a mesma tela. Por isso que eu botei revanche. Eu já tava, ó. Você previu, né? É porque tem muito Kazuya. É mirror mapa. Mirror match com mirror mapa. É a mesma arte, viu? Mesma tela, mesmo tudo, como você fala. A arte é culpa sua. Você que bota tudo no mesmo.
Não, eu curso. Botei essa monte quando saiu, porque essa daí é top, né? Mas tem 10 outras, vocês poderiam ver ficando lá. É o Sui. Se tiver pra ficar até um Power Crush, também é tudo. Elétrico novo. Ah, também sei, rapaz. Faz um cantinho pra levar uma parede. Pronto. Levou pra casa, mas jogou fora o monstro. O F4 foi de escuro. É que aqui. É o Rado Colex. Nossa, e fala da minha tática aí. Pois é, sentiu isso. Ele fez o mesmo como o do Solone, errou também. Esse daí não é menos 13. E hoje é a polícia. Pois não, caminho. Todo mundo caminho errado ali. Double Electric City. Cadê o Evo? O FF2 ficou nervoso. E o F3, easy combo. É o mesmo dano. Eu sei, mas isso aqui eu vou dizer em atrás. Tá ok, eu quero ver aqui. Não só prestar atenção. Deve ter matado ele se fosse acertar. Só um F4, F4. Uma F4, tem que ter F3. Não por dois, não. Beleza? Tem que ter F3 de novo. F4, só se. Briga de faca de cego, que ela tá batendo na bicicleta. Briga de faca de cego, maravilhoso. É só. Vem ver. WF. WF. Esse é safe. Tá no F4. Então FF3 side step 1, 1, 2. Depois da F2 ficou abaixada pra dar o very predictable. É. Um, dois. Então, gostoso. Tá bom, esse aqui é tudo na hora. E errou. Tava de lado. Tava de lado, exatamente. RD, FF4. Rodado de F. Uhum. Nossa, passando por baixo ali, o Wario 1, 3. De motoquinha. Não fica assim. Fazendo a curva. Caiu no Kindergarten? É só chato. Posso fechar aqui um pouco? Caiu na tela do Guiz. Tá do Jossi nessa daí. Na tela tá do Guiz eu vi o Kindergarten. Agora não precisa deixar o... É, não tem mais. Começa, dá realmente nessa daí, viu? Quando tá com chance. Um pouquinho boa. Eu tô sem ideia, né? Você tá combando bem ali, na verdade, fez o melhor combo, acabou tomando o deck ali na cara. Pegou na parede, não. Quase, tá virado. Tá perto da parede quebrável, tá difícil ali. Nossa, dá um back passando nos carros! F4, o cara pisou na Ruanete. Movimentei, Power Crush, feito um wall bounce, quer dizer. Foi um convite do NX. Me atrapalhou o convite, não vale. Nem sei quem é. Ei, Netflix. Levou pra parede, será? Levou, tá tão bonito. Já foi 60% da vida. Não pode um dois, quero que deu pra ficar. Tesourinha, Power Punch. SF3 punido com Free Electrics. Dois. Tudo mesmo. Foi só um WGF. Ninguém viu. Está indo no cara. Toma o pão, esse aqui põe, não é dar pra dois não. Qual o bounce? Agora o Spill vai ganhar na outra parede. Season 2 Stress, dropa o combo. Quis quebrar a parede de novo. Porra, o combo vai tomar em cima da Alex. Só que o Alex também joga com ele, vai levar um bombinho. Wave wave na cara, 1, 2, 2. Ah, bateu lá também, cara. F4, na moral, ali já andou. Você deu um negócio aqui. Aí o N3 na colada. Pegou no FF3, fez o combinho mais ou menos. Acabou dropando por causa disso. Mais ou menos não, pô. Ele tava torto que nem o. Só pra ter esse combate. Hã? Vou dar pra ter esse combate. Vem, vem.
deve ficar de novo. Quando descobriu hoje que é mais 4, não vai ficar mais agora. O RD passando por baixo do 2 ali, é high. 2? Foi 2 você fez? Não, eu fiz um elétrico. Saiu 2. Saiu um elétrico, cara. Ele fez Dorear. Ele fez o Dorear, cara. Ele faz o Dorear no RD também, mano. Não faz não. Faz sim. Tô te falando que eu fiz Dorear. Você não tá acreditando. Vou checar, vou checar. Check the tapes. Vou ver. Vem slow motion aí, pessoal, no YouTube. Vou ver na edição. Eu te mando, mandar minha sala. Foi um Dorear, você pode ter certeza que foi. Tem que ser tomou depois no West Side Tech 2 e morreu. Fala, volta. Dá um punch. Belo Wave Punch. É uma voadora na cara. Bela defesa, demorou pra punir, não captou. E o RD. Dá remédio de novo, mano. Pra ir mais rápido. Esse é especial. Essa é a minha especialidade da remédio. Já ia fazer, né? Três a um? 2-1. O Alex foi em choque até tomando o WDF, né? Ele falou, tomou elétrico. 2-1. Hell Sweet. Pegou na parede, não subiu com o bar. Uma back 4. Nossa, uma back 4 é um. Crack desse outro. Para esse lado é bizarro. Um round é que foi bom, né? Tomando um 3. Sai até ter mais 2. Toma, tomando todo meu vida na cara, tô falando. Ah, fez besteira, Alex. Tá pulando. Que não é isso? Até 4. Ele errou ali. Sai sempre mais 2 de novo, bica na cara. E chute na canela. É só na maldade. Bica na boca, chute na canela. Pois é, tá. Complicado a maldade das pessoas. É, Alcio toma na canela também. Tentou, foi do Evo, o Orifem 2 ali. Tá sendo que é Lorde Jones. Sou Lorde Jones ele, cara. Toma esse punch. Pegou o aparelho, gostou. Ele toma o mesmo golpe 5 vezes, mas a gente adora. Dá a cabeçada nele. Que porra foi essa aqui que ainda funcionou? E que strap foi essa? Isso aí foi das profundezas do online. Caraca, velho. Não repitam isso em casa, criança. Não é seguro. Isso aqui está sendo feito por profissionais. É. Incrível. Fez o screw prematuramente. Bom realismo combo, igual da equipe. Abaixou ali o F3. FF3. Nossa. Pensei que era a última parede. É, eu já falei agora. Não, não, pensei que era aquela. Um back 4, um back 4, um back 2. Hell Sweet. Será que é um back 2 do Alex? Não vai não. Pisou. Full damage. Esperto. Realmente o pessoal faz FF4 que dá um golpe melhor. Mas foi a maior. Eu sempre faço pisão. Melhor. Mais dano. Dá mais dano, mas eu quiser na off. Não, meu Kizami nunca funciona. Sempre vão adivinhar se eu vou fazer um novo hack. É, porque é só da cara, né? Falei uma bosta agora. Puta, como é que o Azul também não tem muita coisa média, né? Pra fazer aí. Ah, vai ficar aqui, mano. O pessoal não vai ver. Levanta apertando o botão e já tá na mão, já na boca. Já tem isso, tá com bom aí na mão ali. Tá 3-1. Next Wing Blow. O backstreet do gol ficou mais qualquer do que era antes. Hell Sweep. Isso aí, o que você faz? Era WS2, mas... Hell Sweep de novo, velho. FF3. Back, 1-2, left, flat. Não matou. Mas amassou. O effect ele tá baixando por quê? Nossa, pra isso? Tá baixando pra isso aqui, ó. Dá um B4, tentou o throw. F3, valeu 3, mais 8, Hell Sweep. Oivo na cara, ou no pé, vamos dar um problema 2 então. Puxando na cara, tomou o segundo tsunami. Delay é. Delay, mano, delay sim. Os
Um, dois. Abaixo, dois. Tentou elétrico. Então, ele também tá pegando os dois. Health Whip. Você tá cantando hoje, hein? Faz 7 mais 2, toma 5 butinada, fica na canela, 1, 2, tá apertando o botão por quê? Tem mais 4. Eu não sei como é que ele esquiva mais 4. Nossa! Ele ainda tirou da parede, olha que cagado. F2, quebrou o nariz. Quebrou o LED, toma esse Whip, faz o LED. Nossa, back turn stress ali, o lobo. Nossa, só deu um negócio, só deixa subir, todo mundo tá em casa agora, soltando o microfone assim, pum! Não. Ô, oh, demora. Agora que não precisa, você tá trocando? Não, eu vou trocar do personagem. Eu falei que eu ia trocar e não troquei. Ih, já é 6 horas. E seu pai tá aí? Ele ia me ligar. Calma. Fogo na máquina aí. Tá doidão. Eita. Alô? Oi. 3-2, só falta 2. Tá bom. Tá, tchau. Tá saindo de lá. Ah, tá saindo. Demora quanto tempo? 5 minutos. Tá trânsito. Domingo? Cara, que só maldito, cara. Ele me persegue. É, eu tenho que fechar aí pra deitar de manhã. Às vezes eu vou ver TV, tá, o sol fica na cama toda assim. Ah, muito ruim. Você consegue? Não consigo, tá achando? Não, mas ele esquenta durante o dia, né? F1, só a pressão, F4. Tem piso, 1-1, 4. Deu 3 ali, vantagem do caseiro, mas ainda dropou. Mas preciso de quanto, cheio do louco. F2, 1-2. Power Crush. F1. Pressão na parede. 1-2, no respect. Voador devolveu o tomou do fogo, colando 5 vezes. Quero tomar uma coisa ali. Não que era isso? Isso! Não era ele isso! Ele tomou no meio da tela, ainda o nível 2, velho. Será que ele morre? É, fiz muito pouco bom. Meteu o taunt ali pra respeitar. Não, não fui, eu não fui, foi o Brian. Só porque o cara tentou um blockball ali no meio da tela. Tava jogando na boca. Ih, tomou um caldo ali. O Alex não aprendeu com a nossa amiga do Hank, né? Cê? Aí se toma F4, mano. É home. F1. 1-3. Punho errado. Tava com o taunt de 7 offer. O taunt de 2-4. RD, plus frame, né? Alex, plus frame de novo. Meteu esse full stream, nem o Fogão não acreditou. Ih, já era. O Fogão sempre faz isso. É maravilhoso esse golpe. Todo personagem devia ter um golpe desse. Só pra terminar a round. F4. Tá whiffando. Dá um foto aqui. Dá um punil. Eu tô já tipo a foto. Ih, punil bem. Não, isso é melhor. Tem ficha. Muito nome. Slide do 0. Let's go. Onde você vai com essa F4 aí, meu? Triste. Pede um flow, mais 5. Toma. F4 que você tentou turn trap. Toma só que aqui duas vezes, F4. Tentou orbital. Nossa, foi aí, foi. Ai, corrida orbital, né? Aí, abaixou, tu pegou! Só tomar um sprint. Manda 4. Vai fazer um. Tá lutando aí. Tesourinha de novo. Tesour kick, chama esse golpe. Uou! E vem passando mais um power crush no Folone. Faz a cara de pulmão. I don't believe it. Não dá, né? Não dá. O bagulho. Ignorou. Eu fiz justamente pra pegar o power crush. O RD. Não punir de novo, vamos fazer. Valeu, 3. Só pressão, toma esse screw aí, tentando orbital, toma mini combo, little combo. 3. Toma um soco aqui de novo, puniu lindamente. Valeu, aparece. Levou.
Jogou na outra parede, rocou o mobílio. O comeback do fulano não puniu pra ele ter matado agora. Que é, isso? O FF2 foi buscar o FF4. 3x3. Tá bom, dois. Power Crush. Toma um WF. 2. Eu sou de um, toma 2. Dropa o combo no final, toma um de 4. Agora é de novo. Power Crush, não puniu. Eu tô com o Crush, toma um punish. Side Step Jet Upper. Nasty. Não é de não, velho. Toma um soco na orelha. Oh, louco, esse é o Season 2 Buffs. Vai pra track um pouco melhor, até 3. Ou parry. Combando, vai chegar na parede. Quase. Mas deixando a pressão na parede ali. Não? Ah, nossa, tem respeito ali, tá, hein, mano. Sobe o pack 4 e eu. Nossa, consigo quebrar ainda, pegando a garra no meio do golpe. Colone, match point, colone, né? Sem lag não dá pra fazer taunt, cara. Sem lag não dá, né? Mas eu vou dar um poder, mas eu só consigo. Eu tô de taunt, eu tô aqui. Tá um punch. Não puni de novo, tá tentando escrever punch. Bate um combinho. 1-2. Hell sweep, magic forno, cara. 1-2, belo punch. 1-10. Não, entregou a paçoca pro Alex. Quer falar que o Fonte é entregado, mas o Alex devolveu. Ó, tomou um trouxa. O cara fala no meio da partida, começa a rir e não sai de um grave comum, cara. Vamos dar um back 2 e um fio pedra. Pra onde você vai? Isso aqui chama homem, meu. Você não pode esquivar. Pelo menos deveria, né? Quem pode esquivar. Zed no Strat. Nossa! Ih! Drop o combo, fica combado. Pode ser o ponto crítico ali de uma virada, hein? Positivo, meu TRD tá positivo. O orbital não tá mais positivo, mas não sei. E agora? Qualquer coisa, o Ignis tá de ouro ali. Vamos se dar. Todo mundo de ouro. Tomou um all bounce pra morrer. Jogou fora a vitória, Alex. Dá mais uma, né? Dá. Agora é. Se o Polônio ganhar, acabou. Se o Polônio perder, final, acabou final. Porque. Nossa, belo punch, 1-2. Look de novo. Back 1, top face ali abaixar, top. Tentou um power punch meio que dá uma folha 1-1 ali. Tá só levando ele pra parede com golpes. Não é nem combo, não é nem wall carry, é só porrada pra uma defesa. Nossa, pegou uma pontinha, cara, do chop. Nossa! O Alex tá roubando ao vivo aqui. Não pulei direito, mas. Pode ver. Eu pensei que ia matar. Você foi safadinho. Não abaixou. Só fez 4 na cara. Toma, vou ter um gol de novo. Isso é menos 10. Power Crush. Elétrico. Nossa, pegou pulando ali. Pulou não, o plano é F4 ali. F4 pegando. Não é mais uns 15, né? Uns 15. Ou. Bela, a defesa não puniu. Plus Friends. Grande erro do Alex, tentou interromper ali. Tá vivo ainda, lowzinha a defesaça. O cara inverte de lado, cara. Como é que pode um bagulho desse? Tá muito perto da parede. Mas acho que tá um pouquinho de lado pra isso acontecer. É 4. Errou
Na hora que acaba, ele mete quanto fogão nisso, ele começa a ficar essa luta acaba. Dá um back 3 e põe o Fett ali, mano. Tinha nada o que fazer, eu tava numa posição escrota. Back swing blow! Como o Alex aí, só ele faz. Tá muito bom. Escapou do slide ali. Não dá não, back 1. Só por aqui. Então, o Neo. Vamos ver. Back in counter aqui. Pô, ele era na boca. Chinese. Dessa vez ele tava ligeiro, defendeu a RB, mas também entrou da cabeça da nele. Pode um. Toma RB, tá ligado? RB? Final round. Vou solto aqui. Toma o todo 1+2. Kings of Misery. Belo, punish. Isso é um punish. 2-2, dá um por 1-4, dá um back 4. Defendeu, ele parou dessa vez, conseguiu com isso só, né? Ganhou o áudio, porque ele não continuou spamming. Olha esse whiff, esse é perigoso. Sun Stress! O Sun faz essa, mano. Fez um monstro de uma grande pecando pro jogo, deu Alex. Um passo pra frente. Mano, o Sun, você tá no race, você dá um passo e já. Com essa animação, né? Stress. Só é, por isso que foi a Sun Stress, né? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Você quer dizer uma coisa, Folone? Não. O Folone fez uma coisa muito chique nesse vídeo. Ele fez o PNMGF e ainda fez depois o back 4 jet chopper na parede. Né? Mas foi falso o back 4 jet chopper. Por quê? Porque não pegou no taunt. Ele que. Não, você não falei que ele fez o taunt. Você fez taunt back 4 jet chopper. Ah, back 4 jet chopper é de boa, né, velho? Não, mas é difícil porque as pessoas não tomam muito. Não sim, é comum sim. As pessoas tomarem sim, porque elas não acham muito. É chiquinho, é chique, vai. É chique. Não é tipo, nossa, que coisa exótica, mas é chique. É chique. E você, Alex, quer dizer uma coisa? Não tenho nada a dizer. Acho que você jogou muito bem. Parabéns pro Folone também. Obviamente ganhou. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Conseguimos gravar esse FT. Sei que o Alex deixou o Folone ganhar aí porque ele foi embora. É verdade. E... desculpa estragar a alegria de vocês. Folone é ruim. Como é que diz o Marcelo? Não existe. É, no Brian não existe. Então é isso aí. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.